Oi, Letícia! Oi, Karina. O que aconteceu? Sabe o que é? Posso te fazer uma pergunta? Pergunta aí, é problema? Você acha que ele tá namorando? Ele quem? O Rui! O Rui? Não sei. Sei lá, por quê? Ai, porque eu acho ele o garoto mais bonito do mundo. Sempre achei. Será que eu convido ele pra assistir o filme lá em casa? Tá maluca, Letícia? O Rui é super crianção, cara. Quem tá maluca aqui é você. O Rui é um gato. Você já viu que lindo o cabelo dele? Que isso? Ai, aquele jeito meigo e doce. Não tô gostando nada dessa história. Sem falar o perfume dele. Que isso, cara? Agora você anda por aí cheirando o Rui, francamente. Sinto o cheiro dele de longe. Olha, o Rui é como um irmão pra mim. Ah, Karina, tá com ciúmes do Rui agora, é? Não é ciúmes. É cuidado, é diferente. Então posso convidar ele pra assistir um filme comigo lá em casa? Quer saber? Vamos assistir esse filme aqui em casa, todo mundo junto. O que você acha? Ai, adorei a ideia!